Fala aí, rapaziada, mais um vídeo canal Clash Show. Já tá rolando ao vivo aqui o torneio, é a final, Vitor Costa contra Exterminador. O bagulho tá louco, rapaziada, vamos lá. O Vitor já começou com uma estratégia aí, Go Wipe não, ele tá utilizando Golem com umas Valquírias, Magos e Corredores. E ele, cara, o Vitor mandou muito bem. Se o que eu me lembro aí, ele deu PT em todos os ataques dele. Tamo vendo o ataque dele aí ao vivo. Vitor tá destruindo tudo com os corredores agora, entrando aí, feitiço de cura, já soltou ali de novo outro feitiço, o rei, algumas valquírias, tudo vivo ainda, e ele vai administrando aí a terceira cura pra jogar bem em cima das torres do mago e do morteiro, pros corredores aí não tá levando um dano absurdo dessas torres do mago, que corredores nível baixo aí, né, galera, não tem uma boa vida. Bom, esse layout aí facilitou demais o ataque do Vitor, porque não tinha bomba GG dupla, ou seja, uma não tinha bomba GG uma do lado da outra. E isso facilitou total aí o ataque do Vitor, que tá conseguindo 60% agora. Estilo ao vivo aqui, rapaziada, vamos lá, o rei bárbaro dele tá batendo no muro agora, tá dando uma de quebra-muro. E os corredores aí finalizando total a vila do Exterminador, que também chegou na final. Vamos ver quem será que vai levar a bolada de 2.500 gemas pra casa, rapaziada. Ele ainda tem uns 10 corredores ali, um em cima do outro, levando a vila toda. E ainda tem 1 minuto e 20 de batalha. 3 espectadores, é a rapaziadinha que ficou aí pra final do torneio. Rapaziada, esse torneio aí foi uma loucura. Ficamos mais de 3 horas sem parar aí pra realizar esse torneio. Vamos lá, tá levando Castelo do Clã, canal Clash On aí, sem o nome do torneio, pra centro de vila nível 8. E agora vamos lá, rapaziada, tá levando aí as defesas finais, defesas nada, né, as construções, quartéis, armazéns, e ele tem 54 segundos, lembrando que se os dois derem PT, perda total, 100%, o tempo é o fator que desempata o ataque dos dois, rapaziada. Vamos lá, corredorzinho aí, mitando no ataque. Exterminador, de uma hora dessa, ele deve estar tremendo na base, porque viu que vai levar um 100% na cabeça. E é isso aí, galera, vamos ver, finalizando aí, muitos corredores vivos ainda. Rei Bárbaro, dois maguinhos, 100% em cima da vila do Exterminador, rapaziada. O que, que será que vai fazer agora esse Exterminador? Exterminador vai colocar a vila dele ali pro Vitor atacar. E esse ataque vai definir aí o final do torneio. E o vencedor vai estar levando 2.500 gemas pra casa. Vamos lá, ataque aí, Exterminador. Sua vez de atacar, vamos logo. Que não temos tempo a perder, rapaziada. Vamos lá, Exterminador. Ataca logo, rapaz, ataca logo. Tá pedindo pra ele mandar ali a vila. Ixi, é agora, rapaziada, já mandou. Vamos ver ao vivo aí. Vamos lá, vem comigo, rapaziada. Vem comigo, Vitor Costa, o defensor. E dessa vez, cara, esse layout do Vitor tá muito bom, rapaziada. Muito bom mesmo. Vamos ver o que, que ele vai conseguir aqui. Ele tá na mesma estratégia. Eu acredito que ele tá com Valquírias ou uma P.E.K.K.A. no castelo do clã dele. Vamos ver o que ele vai fazer. Tá analisando a vila ainda, ainda não começou. 3 minutos e 10 pra começar aí. Pra acabar o tempo, na real, né? Vamos lá, Exterminador. Começa logo isso daí, mano. Começou soltando ali dois golems nessa lateral de baixo aqui da vila, lateral direita. E tá soltando todos os maguinhos pra tentar levar todas as defesas laterais. O problema é que eu tô vendo que esse layout do Vitor aí, as armadilhas estão muito bem espalhadas. E vai ferrar total um ataque de corredor aqui. Eu iria mais num ataque de drag, que eu me garanto mais num ataque de drag do que num ataque de corredor. Bom, acertei ali, tinha uma P.E.K.K.A. no castelo. E ela tá saindo aí, rapaziada. E a P.E.K.K.A. tá indo direto pro meio da vila. Não tá nem aí, quer tancar a porra. Caraca, galera, nem... Não, nem dá pra falar nada, porque essas valquírias ali saíram do castelo. A P.E.K.K.A. já desossou elas. Essas ruivas não duraram nem 2 segundos aí no mapa. Vamos lá, Rei Bárbaro, ele já ativou a fúria. Tô vendo que o Exterminador não tá utilizando muito bem as suas tropas, hein, galera. Já comeu 2 feitiços de fúria muito rápido. E agora só tem mais um feitiço, sendo que a P.E.K.K.A. ali tá sendo fritada pela Tesla. E agora, cara, vixe, teve que soltar o último feitiço de cura com pouquíssimos corredores vivos. Caíram na bomba ali e morreram uns 3 corredores junto. Sendo que ele tá com pouquíssimos corredores, galera.
65%, uma estrela até agora. Tô vendo que o Vitor se deu muito bem e vai conseguir levar as 2.500 gemas pra casa, galera. Que loucura, hein? Não conseguiu levar nem o CV ainda. Creio que o Exterminador vai até o fim, não vai desistir. Os caras aqui tão cismado e não querem parar. Vão até o fim mesmo, ó. Os maguinhos ali vão tentar levar o CV. Será que leva? Creio que vai levar sim, ainda tem 1:13 de ataque. Vamos lá. Vamos lá, Exterminador. Pelo menos tem que ir até o fim mesmo, cara. Não pode desistir não, porque desistir não é legal. Vamos lá, o golemzinho ali indo pra Tesla. Duas Teslas fritando aquele golem. Se ele tivesse entrado melhor na vila, talvez um PT tivesse rolado aí nessa vila do Vitor Costa, galera. Vitor Costa tem um membro que levou todas, não perdeu uma batalha. Também, cara, o Vitor tá de parabéns aí, né, galera? 85% agora, o Exterminador tá mandando. Vamos ver o que, que vai rolar aí. 39 segundos pra acabar o ataque. Cara, 85% também foi um bom ataque. Ninguém pode falar nada, né, galera? Bom, parece que o Vitor desistiu aqui. Viu que não ia dar mais. 85%. E o vencedor do torneio levando as 2.500 gemas pra casa foi o Vitor Costa, rapaziada. Ele tá, deve estar muito feliz, né, mano? Vamos lá, Vitor campeão. É isso daí, Vitor. Mandasse bem demais, cara. Caraca, ganhei, galera. O Exterminador tá meio brabão ali, meio putão. Não foi blindão, né? Não conseguiu meter em um PT. Vitor tá muito feliz. Muito top mesmo a tua vitória, Vitor. Parabéns, cara. Se quiser mandar um salve aí pra todo mundo, vamos lá. Vamos pedir um salve aí, Vitor. Vem, vencedor. Vencedor cismado, né, rapaziada? Meu Deus. Esse torneio foi emocionante demais. Eu não pensei que ia ser tão louco umas batalhas só de CV8. Teve cada estratégia doida demais. Os caras estavam apelando. Era ataque de Valkyrie, ataque de Golem, ataque de Dragão. Teve até uns ataques que os caras manteram muito mago, rapaziada. Eu nunca vi tanto mago em um ataque. Vamos lá, quer mandar um salve aí, Vitor, pro pessoal aí que tá te acompanhando? Vamos lá, só mandar um salve aí, pessoal do clã. Bom, o Vitor quer mandar um abraço e a família que ajudou ele com dicas. E mandar um abraço pra todo o clã A Irmandade. Um salve pra todos vocês. O torneio vai ficando por aqui. Só pra informar que o Vitor já recebeu as suas gemas, 2.500 gemas. E é isso aí, galera. Se vocês quiserem outro torneio pra Centro de Vila 7 ou Centro de Vila 9, bora fortalecer aí com aquele like, deixar aí. Cara, quando vocês deixam like, o cara dá pra ver que vocês estão afim e querem mais um torneio. Então fortalece aí com aquele like. E é isso aí, quem é novo no canal, se inscreve aí. Tamo junto, Smatroncas.